íamos tentar impor um bom ritmo, mas dentro de uma segurança, correu bem. Conseguimos arranjar uma diferença de 4 minutos para o segundo e cerca de 6 para o terceiro. Correu bem, não tivemos, evitámos os furos, andar sempre no melhor e poupar a mecânica o máximo possível, pronto, para tentar levar o carro até ao fim. À tarde já andámos mais calminhos, como tínhamos uma boa vantagem em termos de tempo. O Borsoi conseguiu recuperar 4 minutos, mas mesmo assim estamos à frente dele 2 minutos e 20 segundos. Vamos ver como é que é amanhã, mas o mais importante de tudo é terminar e levar o carro até ao fim e amelhar os pontos para o campeonato.